Vou mandar um papo reto que é pra se conectar. Cumprimente todo mundo e desligue o celular. Agora atenção na lição que está por vir. Aprenda a dar bom dia para quem não pode ouvir. Pra conversar com surdo, quer saber como que faz? Estude a nossa língua brasileira de sinais. Na roda com os amigos, não está faltando alguém? Olha ao seu redor e diz, oi, tudo bem? Dando continuidade no papo de inclusão, agradecer o seu colega é questão de educação. Obrigado, de nada, atenção na expressão. Se não for pra todo mundo, não é comunicação. Convide todo mundo, chega junto, entre nessa. Todos se comunicando, ninguém fora da conversa. Ninguém fora da conversa. Ninguém fora da conversa. Desculpe, com licença, vim pra conscientizar. Peço sua dedicação pra aprender a sinalizar. Ninguém fora da conversa.